Gente, nós hoje estamos num lugar que tremendamente me deixou emocionado. Nós estamos na Serve, é uma ONG que cuida de mães e filhos. As mães que têm problema, que ficaram grávidas, não têm ainda um meio de se autossustentar ou se autogerir. E essa ONG é fantástica. Eu estou aqui com a fundadora, é uma santa, porque o trabalho dessa mulher é uma coisa épica, única. E hoje nós vamos falar um pouco sobre isso. Que prazer estar aqui. Que alegria ver o trabalho, o potencial que você está apresentando. Muito obrigado. Primeiro, pelo direito de filmar. Uhum. Segundo, por você existir. Muito obrigado. Eu queria, no começo da entrevista, eu queria te perguntar o que é o Serve? O Serve, ele quer responder para você. Você quer responder? O Serve, Bernardo, é uma ONG, uma organização não governamental, sem fins econômicos, que começou a existir em 2000. E nós vimos a oportunidade mesmo do trabalho, por sabermos que mulheres que se veem diante de uma gravidez inesperada precisam de um abraço, de um carinho. E no início nós achamos que fosse isso, mas hoje nós vemos que nós recebemos muito mais abraço e carinho delas do que nós damos, na verdade. E eu brinco que nós temos os bebês mais lindos do mundo, como vocês podem ver. Mas o Serve também trabalha com mulheres vítimas de abuso, vítimas de violência, ou que passaram pela experiência do aborto, valorizando a opção pela vida. Nós fazemos palestras de prevenção de DSTs, gravidez inesperada, autoestima. Nós fazemos atendimento psicológico, nós fazemos acompanhamento psicológico, encaminhamento médico, damos apoio com psicopedagogas, temos uma psicopedagoga, temos uma doula, musicoterapeuta, temos psicólogos, psiquiatras, encaminhamos para onde se fizer necessário. Como leigo, que eu sou leigo nisso, mas eu estou profundamente admirado, porque vocês não dão só o cuidado depois que nasce, vocês dão antes, durante e depois atendimento. Faz as pessoas sentirem alegria, sentir amor pela criança. Isso é fantástico. É, e a gente vê assim que, na verdade, esse acompanhamento antes, durante e depois cria um vínculo, né? Hoje nós temos cada uma que está aqui, cada mãe, cada criança, nós criamos um vínculo muito grande com elas. E nós temos, quando nós acompanhamos a gravidez desde o início, nós conseguimos ajudar com um pouco do enxoval também, quando necessário, nem sempre é. E conforme o bebê vai crescendo, a gente troca as roupinhas, né? Mas nós vemos que o que nós crescemos nessa rede de relacionamentos, né? De relação que a gente aprende a ter, e esse vínculo continua, então a gente fica com saudade das mães e das crianças. Então, geralmente elas vêm quando a gente quer fazer alguma coisa, a gente chama para poder matar a saudade das crianças e delas. Porque fica. Há quantos anos? Você falou que nasceu em 2000, a Serve? Foi. Dia 16 de maio de 2000 foi a inauguração. E o Serve começou com o convite de uma organização americana, Life International, que faz esse tipo de trabalho de apoiar as organizações ao redor do mundo. E hoje tem mais ou menos cerca de 87 organizações que a Life ajudou a começar. O Serve foi a primeira na América Latina e hoje existem, se não me engano, 3 ou 4. Mas existem mais trabalhos individuais que fazem a mesma coisa. Você tem ideia ou tem uma presunção de quantas pessoas passaram pelo Serve? Até hoje, nesses 16 anos e meio, eu diria que cerca de 9, 10 mil mulheres. Sem contar as palestras que fazemos nas escolas e essas visitas que fazemos, né? Dessas 9, 10 mil, creio que uns 4.500, 5 mil testes positivos. Vocês vivem como? Vocês têm ajuda do governo? Como que vocês vivem? Não, nós vivemos de doação, captação de recursos, de doação de pessoas físicas e jurídica.
E só assim o SERV chegou até hoje e continua. Então, nós temos alguns projetos que fazemos. Nós fazemos alguns eventos, como o nosso presidente todo ano faz, a Paedia, que é uma forma de captarmos recursos. E trabalhamos, 98% do SERV é de trabalho voluntário. Eu sou voluntária hoje. Já fui funcionária, hoje sou voluntária. E o trabalho voluntário é de pessoas das diversas áreas que vêm a necessidade ou que vêm até aqui se voluntariam, passam por um treinamento, tem todo um protocolo. Não é mesmo, Danilo? Olha, é por demais emocionante ver o trabalho de vocês, ver que vocês fazem todo esse milagre sem uma ajuda de ninguém, o governo não participa, não tem. Quer dizer, vocês nunca vão poder ser acusados do Lava Jato. Graças a Deus, não. Nós lavamos muita roupa aqui, né, meninas? Nós lavamos muita coisa, mas nunca teremos. A gente vai dormir com a consciência tranquilíssima, que as doações que recebemos também são de pessoas e organizações idôneas. Temos várias parcerias e nós sabemos que existe isso por causa das pessoas. E sem Lava Jato, sem corrupção, sem confusão alguma. Isso eu acho por demais emocionante, por demais necessário. Você principalmente, você é uma pessoa abençoada por Deus. Para você se dedicar, trabalhar como você faz, é lindo. Que Deus te proteja. Não, a toda a equipe. É que você foi a fundadora. Uhum. Então eu acho que é necessário dividir um pouco. Uhum. Você dos outros. Não em grau de importância. Sim, mas você fundou, você geriu desde o começo. Trabalha como não sei o que aqui dentro. Parabéns. Obrigada, querido. Eu agradeço. Eu acho que é um privilégio de todos nós aqui do SERV de existirmos. É mais do que uma alegria, é um privilégio. Porque quando nós temos a possibilidade de ver essas crianças felizes, e principalmente as mães queridas, que abraçamos e que somos abraçadas por elas, pelas famílias, né? Eu costumo muito dizer, Bernardo, que a gente faz o que Jesus falou muito para a gente fazer, que ele veio para que tivéssemos vida, e vida em abundância. E vida em abundância não quer dizer vida... Não quer dizer vida financeira, mas vida de alegria. Bom, continuamos aqui no SERV, somos portadoras de uma emoção muito grande pelo que a gente está vendo. Agora eu quero ouvir umas palavras do atual presidente, que é um colaborador infinito, que não popa, tem os deveres de trabalho, tem os deveres familiares, mas ele não popa esforço nem tempo por essa obra gigantesca. Sérgio, é um prazer poder receber algumas palavras de você, pelo teu trabalho, por tudo. Sérgio, me fala, como que você se envolveu com o SERV? Como é você hoje ser presidente e as coisas magníficas que você faz? Bom, eu acabei me envolvendo com o SERV no momento especial da minha vida, né? E nesse momento especial da minha vida, a vida passou a ter significado muito forte para mim. E quando eu encontrei o SERV, eu vi que a luta do SERV, para que a gente pudesse ter os bebês, para que a gente pudesse ver as mães tendo amor pelo bebê, a constituição de família, para mim eu falei, bom, isso faz sentido, isso completa a minha vida. E eu acabei abraçando essa causa. Então, para mim, hoje eu estou há 4 anos dirigindo o SERV. É um desafio, porque eu tenho que conciliar a vida profissional com a vida aqui. Mas eu acho que hoje você não consegue mais ter sentido na sua vida se você não construir, se você não fizer alguma coisa que impacte de alguma forma na vida das outras pessoas. É muito pequeno, é diminuto você ter uma vida só de trabalho para geração de riqueza. Isso é importante e tal, mas eu acho que hoje
tem muito mais importância, ou tão importante quanto isso, é você realmente impactar a vida de outras pessoas e você, de alguma forma, poder compartilhar, você poder dividir e você poder disseminar amor, né? Que eu acho que amor acho que é a palavra mais importante aqui. Que é a grande alavanca. É a grande alavanca, acho que amor é a grande alavanca, né? Então, serve para mim, faz todo sentido por conta disso. Eu queria saber de você, Sérgio, como que você conseguiu fazer milagre? Porque você é uma pessoa que faz milagre, é uma pessoa que trabalha, tem uma atividade grande, de grande responsabilidade. Você tem uma família em que pese linda, mais filhos pequenos, que te tomam tempo. Fora todas as obrigações que você tem, aonde você arruma tempo para vir aqui dar o que você dá? Eu aprendi com o meu pai que quando você tem um trabalho para fazer, você destina esse trabalho para alguém que esteja realmente ocupado, né? Nunca dê esse trabalho para quem tem tempo. Eu dou um trabalho para quem realmente está ocupado. E aí, isso é uma coisa incrível, porque mesmo com uma agenda, como você falou, que a minha agenda, que é uma agenda complexa, a gente arruma tempo, a gente encaixa, e deixa de assistir televisão em casa, deixa, né? Impossível, eu assisto algumas coisas, mas o que eu falo de televisão é aquele tempo ocioso seu, eu não tenho mais, então você acaba... Mas você tem tempo ocioso? Não tem mais. Das 11 da noite às 6 da manhã, né? Das 11 da noite às 6 da manhã. Olha, Sérgio, é impressionante. Eu quero prestar meu depoimento. Fora do Sérgio, é um amigo pessoal que eu dou muito valor. E estou absolutamente impressionado com o trabalho, com a obra que nós... que estamos vivendo uma vida melhor, nós não temos direito de fingir que não está vendo a dificuldade, porque eu acho que é muito difícil, muito, muito, muito difícil mesmo, você pegar uma mãe que vem sofrendo problemas, ou ela foi estuprada, ela foi violentada, ela teve uma gravidez indesejada, e você amparar, você proteger, que eu acho que é... A coisa mais importante é a proteção, ela se sentir protegida. E principalmente, eu acho, você saber, você fazer ela ser amada, acreditar que ela é amada e que aquela criancinha que está vindo será muito amada, será uma grande pessoa. Sérgio, muito obrigado. Obrigado pela oportunidade. Pela sociedade, em nome da sociedade, por tudo que você faz. Você não é uma pessoa omissa socialmente, você é um herói. Agora nós vamos ouvir o depoimento de uma mãe. Com Érica, né? Érica, como você veio parar no SERV? Eu vim parar no SERV que eu estava desconfiando que estava grávida, mas assim, eu não aceitava, porque eu sou sozinha aqui, a minha família não mora aqui, então foi um choque. Aí eu fiquei pensando, onde que eu vou encontrar esse apoio, né? Era eu e meu marido, dois, assim, novos, né? Mãe de primeira viagem, pai de primeira viagem, aí foi um choque mesmo. Aí eu trabalhava aqui perto e eu vi que aqui era uma ONG. Aí eu entrei, aqui eu fiz o teste, aqui eu descobri que estava grávida e comecei a ser acompanhada até agora. E aqui eu encontrei um apoio, eu recebi ajuda do enxoval e tudo. Adriana é mais uma mãe que teve o apoio, teve a força dada por essa entidade que é o SERV. Como que você veio parar no SERV? Então, eu fiquei sabendo que eu estava grávida, né? Aí fui e vim por um encaminhamento do posto de saúde da Vila Mariana. Aí eles que me encaminharam para cá, para eles. Você estava muito desesperada? Tava. Eu fiquei, nossa, fiquei no desespero total. Se alguma vez você pensou em aborto? Já pensei, mas aí eu vi umas mães que passaram por isso, aí eu falei, não vou fazer isso não. Se Deus me deu, então eu vou. Deus não dá mais peso do que a gente pode carregar. Exatamente, então, deu, vou carregar. Parabéns por essas meninas lindas aqui. Obrigada. Viu?
Bom, pessoal, vocês viram que nos serve o trabalho que a gente faz. Todo esse trabalho demanda não só serviço, mas demanda recursos. Então eu convido vocês a partilharem esse trabalho conosco. O que eu aprendi na minha vida, e às vezes as pessoas me questionam, falam, nossa, pô, vocês destinam tempo, vocês, é muito bonito o que vocês fazem, isso é que tem valor. Não, gente, sabe o que tem valor? Tem valor você participar com aquilo que você pode. Então, em determinado momento da sua vida, você pode participar com o seu tempo, mas em um determinado momento da sua vida, você tem, não tem tempo, mas você tem recursos. Então, o que a gente pede é que você use, nesse momento, o que você tem disponível. Se você tiver recursos, é ótimo para a gente, porque a gente consegue manter o SERV, consegue construir, continuar construindo o que nós estamos construindo. O SERV está crescendo. E se você tiver tempo, venha ser um voluntário conosco. A conta do SERV está aparecendo aqui embaixo. Nós podemos ter contribuições individuais, nós podemos ter contribuições mensais, que é um programa que nós temos de contribuições mensais. Então, se você vier a ser um voluntário do SERV, como contribuidor mensal, você estará ajudando a que a gente continue essa obra que vocês viram. Muito obrigado, gente!